Eu pronuncio teu nome nas noites escuras. Quando vêm os astros a beber na lua e dormem as ramas das folhagens ocultas, eu me sinto oco de paixão e de música. Louco relógio que canta mortas horas antigas. E pronuncio teu nome nesta noite escura. E teu nome soa mais longe que nunca. Mais longe que todas as estrelas e mais queixoso que a mansa chuva. Amar-te-ei como antes, outra vez. Que culpa tem meu coração se a névoa se esfuma? E que outra paixão me espera? Será tranquilo e puro? Se meus dedos pudessem desfolhar a lua.